Lumos Maxima. Olá Maxims, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para o vídeo desta semana vamos fazer um unboxing muito especial, um unboxing que eu já devia ter feito há muito tempo, mas hoje chegou o dia, até porque eu queria fazer o unboxing aqui com as minhas estantes novamente e sim, de regresso a Lisboa, e hoje vou-vos fazer o unboxing disto. Isto é uma coisa muito especial, é uma coisa muito fixe, muito mágica, do qual eu já estou à espera desde setembro de 2020, salvo erro, mas chegou o momento, este package já foi comigo para o Algarve, já voltou para o Algarve, por isso, bora lá, eu estou mesmo muito entusiasmada. Só para vos dar aqui um cheirinho do que é que se passou com esta encomenda. Eu recebi, ofereceram, because não posso falar muito sobre como é que obtive este livro, mas este livro é uma réplica de um dos itens mais requisitados do Príncipe Misterioso e acho que vocês já perceberam o que é. E basicamente eu recebi, pronto, tenho que dizer assim, é de facto um mistério, eu não posso mesmo revelar, até os conteúdos do que estão aqui dentro eu não os posso mostrar ao pormenor, tendo em conta aquilo que eu costumo fazer aqui nos meus vídeos, todos os pormenores, todas as coisas, página a página, eu costumo vos mostrar tudo. Hoje eu não vou poder fazer isso. No entanto, eu vou deixar aqui tagado o link do vídeo da pessoa que faz estes livros, onde vocês podem ver com mais pormenor, porque é o próprio que faz. Sem mais rodeios, vamos então fazer este unboxing. Estou mesmo mega curiosa. Isto, como eu vos disse, já era para ter feito este unboxing há muito tempo, mas depois coincidiu com a minha ida lá para baixo e este package foi comigo, veio comigo e vai voltar lá para baixo também, porque eu quero pelo menos o livro ao pé de mim. Há muita gente que já adquiriu uma réplica destas também e toda a gente me diz: Joana, tu vais adorar. I hope so. Meu Deus, isto vem assim, numa bolsinha maravilhosa, lindíssima. E eu acho que muitos de vocês já se aperceberam do que é isto. Acho eu. Como eu disse, é um item, é dos itens mais requisitados do Príncipe Misterioso. Vejam só. Eu estou tão entusiasmada para isto. É que isto fica mega fixe numa prateleira. Fica mega fixe. Isto é silver foiling, não é gold foiling, é silver foiling e é tipo uma réplica brutal do livro. Eu acho que está muito bem feito e dá um toque maravilhoso às nossas estantes. Eu pelo menos depois vou deixar sempre o livro aqui ao pé de mim e numa prateleira dedicada só ao Snape, acho que fica muito fixe e pronto, eu vou aqui dar uma checada. Vinha isto no interior, que é um bilhete de Londres para Hogwarts, One Way Travel, Platform 9 and 3/4. Que fixe! Já é pai o meu segundo ou terceiro, por isso mais uma viagem para Hogwarts, quem me dera. E uau! Isto é mesmo réplica, eu vou-vos mostrar assim de longe. Eu até tenho medo de abrir estas coisas porque isto é mesmo réplica. Tem as manchinhas, tem coisas escritas, lá está, tudo o que envolva réplicas mesmo assim, coisas que não é suposto eu mostrar, eu vou-vos deixar tudo tagado ao vídeo mesmo do unboxing, não é do unboxing, mas do flip-through mesmo da pessoa em questão, para vocês terem mais ou menos uma noção. Este livro, todo ele é legível, ou seja, vocês conseguem mesmo ler o livro, o que eu acho fantástico.
e a pessoa em questão está extremamente de parabéns, porque tem pormenores fantásticos, tem mesmo coisas lindíssimas aqui para poder ler, para poder fazer display, e eu acho que está muito fixe, está mesmo muito fixe. Eu nem sei como é que foram buscar tanta informação, honestamente, porque isto é daquelas informações, parece mesmo mágico, ou seja, parece que foi mesmo alguém que escreveu isto. Está muito fixe. Tem aqui manchinhas tipo de sangue e coisas assim, está muito fixe. As notas do Snape estão ao longo das páginas, está muito giro, está muito credível, e eu sinto uma magnífica e uma maravilhosa feiticeira ao ler isto. Como eu vos disse, e até vos disse em stories, este foi dos unboxings mais controversos que alguma vez eu poderia ter pensado em fazer, porque, como eu vos disse, isto é este livro, Advanced Potion Making, é o livro do Snape com todas estas anotações que ele fez e faz menção no filme do Príncipe Misterioso. Este unboxing não poderá ser, como eu disse, um unboxing normal, um unboxing que vocês estão habituados a ver aqui no canal, em que eu vos mostro literalmente tudo ao pormenor. Não posso. O máximo que eu vos posso mostrar é a capa, que isto é de conhecimento geral, e a primeira, acho que isto é chamado contracapa, aquela folha inicial em que vocês conseguem ver o título, porque de resto eu não vos consigo mesmo mostrar mais, não por mim, mas porque foi uma ordem não é do Dumbledore, mas é como se fosse. Basicamente ele pediu para nós não fazermos unboxings, para não revelarmos no interior, e é isso que eu vou fazer. E é uma réplica, eu diria quase autêntica, porque se vocês foram aos estúdios, e se eu pelo menos quando fui e tive aquela visita guia, a visita VIP, ela mostrou-nos precisamente o livro que utilizaram nos estúdios para fazer aquelas cenas do Harry e do Ron, e vocês conseguem ver o livro. Aliás, eu até, quando vos falei da minha viagem a Londres, eu mostrei algumas imagens precisamente dessa parte em que ela, com umas luvas brancas, estava a mostrar o livro que foi feito, que foi utilizado naquela cena. E eu acho maravilhoso, porque eu agora consigo ter a minha própria réplica nas minhas estantes, na minha coleção, e como eu vos disse, este vai comigo lá para baixo, porque eu quero tornar também aquele espacinho, que é um espacinho que parece que foi mesmo feito para colocar as casinhas do canal, e acho que vai ficar muito fixe quando eu colocar estes pequenos itens. E sim, ele veio assim com uma bolsinha, eu acho muito fixe. Eu não sei se isto não é feito mesmo à mão, mas eu acho que fica brutal, protege os vossos livros, e eu também vos vou deixar aqui algumas imagens não muito pormenorizadas, né? Já sabem, já vos expliquei, mas podem sempre colocar num stand de molduras, porque aqui, aquelas coisinhas transparentes vocês conseguem meter uma moldura, e pelo menos não é uma moldura, é um prato, aqueles stands transparentes, ou não só, vocês conseguem colocar, por exemplo, um livro, e é isso que eu vou utilizar um stand para colocar o livro a fazer display, não aberto, porque eu não consigo, nem quero estragar a lombada aqui do livro, e eu acho que está muito fixe. Aqui no vídeo, e tendo em conta que é um vídeo público, eu não vos posso mesmo dar o máximo de informação possível em relação a isto, nem valores, nem nada, por isso eu vou-vos deixar todas as informações básicas e onde vocês podem pesquisar, links, vou tagar este livro para vocês verem, por isso passem por lá, vejam, e se gostarem, deem uma checada, que acho que vale mesmo muito a pena. Eu só pedi este livro, e acho que pela aventura já bastou, pelo menos por enquanto, porque isto veio pelo CTT, e
não chegou à minha casa. Ou seja, supostamente isto foi parar a alfândega, isso eu já sabia, só que eles não me mandaram nenhuma notificação para eu fazer o levantamento, para eu fazer o desalfandegamento do objeto. Ou seja, passou aquele prazo para eu fazer a desalfandegação, ou o desalfandegamento, whatever, e eu liguei para lá e eles disseram: pois, isso já passou o prazo, ou seja, isto vai voltar novamente para o sítio, para o remetente. E eu a pensar: oh não, eu vou ter de pagar outra vez portes e tracking, porque eu quero saber onde é que ele está. Mas não, consegui resolver o assunto e passado estes meses todos, 1 ano e tal, eu consegui então reaver o meu livro. Já o tenho e acho que tão próximo eu não me vou meter numa aventura destas, porque demora mega tempo e disposição, e eu já estava a bater com a cabeça nas paredes porque eu não queria perder o livro, não queria perder a oportunidade de o ter, mas finalmente chegou, já o tenho mais ou menos há um mês, mas lá está, com a mudança lá para baixo, depois eu queria fazer o unboxing lá, mas lá eu não tenho as minhas estantes, não tenho o meu cantinho, então eu pensei, não, eu vou levar outra vez para Lisboa, vou gravar lá e pronto. Provavelmente quando vocês estão a ver isto, eu já estou outra vez no Algarve, já estou lá em casa, por isso vai ser uma experiência engraçada editar coisas de Lisboa no Algarve. Mas pronto. Fica então aqui este pequeno unboxing. Eu peço imensa desculpa não poder mostrar nem revelar muita coisa do livro, mas foi o que me foi pedido. Mas eu sei que vocês gostariam de ver a minha reação, de ver mais ou menos como é que ele é. Numa próxima ida, eu prometo que trago mais livros deste género para o canal, até porque depois para fazer display acho que fica muito fixe. Se gostaram deste unboxing, já sabem, deem um like aqui no vídeo, apoiem o canal do Magical Me. Se estão a ver este vídeo pela primeira vez e não conhecem o canal, já sabem, cliquem nesse retângulozinho vermelho onde diz subscrever e venham pertencer a esta maravilhosa família Maximus. Acionem o sininho das notificações para serem dos primeiros a receber uma notificação sempre que eu faço o upload de um vídeo novo para vocês, já sabem. E pronto, malta, é tudo no vídeo de hoje, espero mesmo que vocês tenham gostado. Vemo-nos no próximo vídeo e tchau! Nox.